Maturity foi um momento muito especial desse projeto, porque eu tenho uma conexão já de muitos anos com ela, né? Desde o Cinema Paradiso, que é aquela música do Morricone que vai direto no coração. Mas não só por isso, porque foi uma oportunidade de tocar e criar ela junto com o Paul Reed e com a Mafalda. E eu já tenho uma relação com eles, né? A gente já toca junto há tanto tempo. E nessa música deu para sintetizar tudo, né? Esse amor pela música que a gente tem, pelo amor pelo Morricone que a gente tem. E acabou rolando um clima muito mágico de interação entre nós. Então, para mim, pessoalmente, é um momento muito especial do disco. E tem também uma surpresa que eu acabei de escutar aqui, né? Que o Paul juntou essa parte do Maturity com o final. Ele gravou um pedaço da passagem de som que a gente estava fazendo no estúdio, que a gente nem sabia que estava gravando, e colou as duas juntas e ficou mágico, assim, muito bacana. Então, essa é talvez uma dos momentos favoritos meu no disco.